obrigado. Valeu. E vamos buscar agora um tema que, na verdade, foi o primeiro tema que o Luke Loop gravou aqui no Brasil. E foi o primeiro tema assim com uma participação super efetiva aqui por parte do meu amigo que eu quero apresentar agora a todos, que é o Adriano Radael, aqui na bateria, por favor. Foi um tema que nós gravámos num estúdio aqui em São Paulo, que é o Family Mall, e ficámos amigos dessa gente toda. E também vai aqui um grande abraço para eles. Ah, eu queria mandar também um grande abraço para as pessoas que estiverem a assistir pela internet, que eu sei que o show está a ser transmitido, e um abraço para essa gente toda também. Valeu? A gente vai tentar tocar agora esse tema, porque é um tema assim... Infelizmente, nós nunca o tínhamos tocado ao vivo, mas a gente hoje vai tentar. Né, Adri? Originalmente o tema chamava-se Policial de Edícula, mas como achámos que era muito fuleiro, a gente mudou para Phase Tripping. Acho que fica um pouco melhor. Até já.